Fora dinheiro, pins. Pesado, gente. Olha o
Os pernas passam a campanha da plataforma. O ritual deve fazer parte da sua viagem. Utilize as lixeiras, os trens, as estações e ajude a manter os ambientes limpos. Bora, 20 balas de iogurte no pacote do Leandro. Bora, 2 reais hoje aqui. 20 balas de iogurte no pacote. 42, por favor, 42. Torcida de ouro, 1 real, Blink Show. Pelo torcida, 1 real. Agora.
crianças no trem. Só vi três crianças no trem hoje. Boa! Como é que vendia sabão de. Sabão de arumeira, será? Ah, sim! Aquele que botava a língua da língua também, né? Lambis, é negócio de língua? Da onde? Pegava negócio e botava na linha, né? Também ele. Tinha um que ficava lambi, botava no negócio. E já perigo que tá parando lá, ó. Mais alguém, pessoal? Tijolão, bananada, pipoca, podreiro? Quem gosta aí? Thank you.